Shalom, meus amados, eu sou o pastor Maurício Bucão Souza e venho aqui nesse dia para a gente meditar no livro de 1 Samuel, capítulo 30, numa história que vai acontecer com o rei Davi. Aliás, ele não era nem rei ainda, era rei para Deus, porque ele já tinha sido ungido por Samuel, mas ele ainda não era rei legitimado pelo povo de Israel. Então, nesse capítulo vai mostrar a história de Davi correndo de Saul. Saul perseguia ele por inveja e por medo também. E num desses momentos, Davi se esconde numa cidade chamada Ziclague. E ali ele vai fazer a vida dele, ele precisa comer, então ele luta junto com o rei de lá, ele participa das lutas, ele é fiel e vai ter uma guerra, gente, contra Israel. E eis que Davi ele vai lutar do lado dos filisteus. Então ele sai da cidade para se encontrar com o rei dos filisteus junto com o governador de Ziclague. E quando ele chega lá, o rei filisteu vai dizer assim: olha, não, aqui Davi não vai lutar do nosso lado não, porque vai que ele vira de lado no meio da luta e se volta contra nós. Que era bem possível que acontecesse, porque Davi era um israelita, hebreu e fiel ao Senhor. E então eles mandam Davi de volta para casa. Davi fica irado, mas ele volta para casa. Então, quando ele vai retornar a Ziclague, aí está em 1 Samuel, capítulo 30, desde o versículo 1 em diante, ele encontra a cidade completamente destruída. Os amalequitas haviam invadido a cidade, queimado as casas, queimado tudo e roubado as coisas que eles tinham, os pertences que eles tinham. E aí? Aí, às vezes a gente pensa assim: pô, tá muito ruim. Tem como ficar pior? Pois é, ficou pior. Eles levaram ainda cativos as esposas, as duas esposas de Davi, as esposas de todos eles, mais os filhos, a família, e levou embora. Vejam só, amados, às vezes a gente está numa situação, eu vou dar um caso próprio aqui como exemplo. Sabe, às vezes a gente reclama demais da vida, a gente está com a ferida no dedo e a gente está resmungando. Eu aprendi a pensar assim, a gente pensar: olha, tem alguém em situação melhor que a minha? Claro que tem. E pior, aí você vai ver que você é um felizardo, porque a quantidade de gente pior é muito maior. Geralmente é assim na nossa vida. Então, eu quando era mais moço, não tem muito tempo assim não, mas eu tive uma crise de hérnia de disco e precisei operar a coluna 3 vezes. Mas na primeira vez eu tive uma dor tão grande, mas tão grande, que eu fiquei em cima de uma cama durante 6 meses e tive um processo chamado de caldequina. Para quem conhece, é uma linguagem popular, é quando você, a dor é tão grande ali e a região é tão afetada que você não consegue segurar, não consegue ter controle de fezes, urina, nada disso. É como se fosse um prédio em cima de você de tanta dor. A ponto de um dia a minha esposa chegar do trabalho e eu estar entre o quarto e a cozinha, porque eu tentei chegar na cozinha rastejando pelo chão. Imagine, gente. É uma dor muito grande, né? A gente pensa: meu Deus, é desesperador. E aí, alguns anos atrás, eu sofri uma queda de 4 metros e quebrei o quadril em 3 a 4 partes. E ele foi reconstruído. Limitou um pouco os movimentos, mas eu estou aqui, estou em pé. Mas foi uma dor muito grande. Foi uma coisa que a gente não compreende. Eu estava indo para o culto, eu estava preparando o culto, eu ia pregar. Por que aconteceu aquilo comigo? Então são situações que às vezes você diz: meu Deus, por que eu estou passando por isso? Por que isso está acontecendo? Aí eu te pergunto: tem como ficar pior? É o que Davi estava passando, algo muito pior do que tudo isso. Como assim, pastor? Totalmente. Primeiro, Davi foi ungido rei, mas não tinha sido ainda legitimado rei. Ou seja, ele era para ser o rei legítimo, mas Saul era o rei. Depois, Saul estava perseguindo ele injustamente. Davi estava sofrendo a ponto de ter que fugir de sua terra natal e ir para uma outra terra que ele não queria. Tem como ficar pior? Tem. Ele provavelmente tinha sido ferido nas guerras, como eu fui ferido quando caí. Mas ali, gente, mexeu com a família.
Tem dor pior do que a dor em alguém que você ama? Respondendo ao meu lado aqui da história, tinha como ficar pior? Essa crise na coluna, o quadril reconstruído, o corpo cheio de ponto? Teve. Sabe? Lá atrás, com minha esposa, ela foi diagnosticada com depressão e tentou tirar a própria vida uma vez. E eu quase perco a minha esposa. Essa dor foi a dor que eu sei que Davi sentiu. É uma dor que a palavra vai dizer em 1 Samuel 30. Eles gritaram de dor até perder a voz, até perder o fôlego. Essa dor, será que a gente já não sentiu alguma vez na vida? Pode ser a perda até de um cachorrinho, gente. A gente não pode menosprezar a dor do outro. Mas eu estou falando perder alguém que a gente ama muito. É uma dor sem limites. Essa dor que Davi sentiu. Mas por que isso é tão importante? Isso muda tudo na história. Isso é o centro de tudo aqui nessa história. Porque todos tinham sentido essa mesma dor ali. Eles levaram as mulheres de todos, os filhos de todos, mas todos se voltaram contra Davi. Todos ficaram tentando culpar alguém. E Davi, no meio dessa dor, mesmo sem voz, ele buscou forças para apenas uma coisa. Sabe o que foi? Orar. Clamar ao Senhor. Dizer: o Senhor é a minha força. A alegria do Senhor é a minha força. Ele não me faltará. Davi, no meio do pior momento da vida dele, ele buscou forças. Então a gente pode aprender que não existe dor alguma, por mais forte que seja na nossa vida, que o Senhor não possa sarar. E por isso, Davi foi e perguntou ao Senhor: o que devo fazer? Será que eu devo ir lá lutar? Gente, era um exército de milhares. A palavra vai dizer que não se podia contar as pessoas. Eles só tinham 600 pessoas para lutar contra essas pessoas. E o Senhor disse: vá, porque está escrito: consagre seus planos ao Senhor e eles serão bem sucedidos. Isso fez a diferença. Todos contra um. Todos resolveram murmurar, como a maioria de nós. A gente murmura e não age, a gente chora e fica dizendo: Senhor, ei, o Senhor não tem peninha de você, não. Ele quer que você se levante, Ele quer te direcionar, Ele quer te ajudar, mas a gente precisa dar um passo. Tem momentos que vai ser que nem o rei Josafá. O rei Josafá clama e ele só precisou louvar. Ele disse que colocou os adoradores na frente do exército dele, mas quando ele chegou no alto do monte, já viu que o Senhor enviou um anjo que destruiu todo mundo, gente. O Senhor destruiu aquele exército e a gente só precisou descansar, mas em ambos os casos, lutando ou descansando, ambos confiaram no Senhor. Tem momentos que Deus vai dizer: descanse, não faça nada. Eu trago sua família, eu trago a sua esposa, eu trago o seu filho, eu regenero a sua saúde. Mas tem momentos que o Senhor dizer: vá. Senhor, eu quero que esse emprego dê certo. Vá, faça o teste, não tenha medo. Vá, viaje, vá, fique, faça uma ação, diga uma palavra de incentivo, dê um abraço em alguém, chame para o culto, faça algo. Mas tem momentos, amados, que vai acontecer o que aconteceu no final dessa historinha aí. Porque Davi foi, mas dos 600 homens, lembra que eu disse? 200 ficaram no riacho, segurando as coisas dele, tomando conta das coisas, porque cansaram. Eles disseram: eu estou muito cansado, eu não aguento ir além daqui, eu lutei, eu cheguei até aqui, mas agora eu vou descansar. E só 400 foram contra milhares. E eles conseguiram a vitória. Por quê? Porque a vitória veio do Senhor. Eles conseguiram recuperar tudo o que tinha sido roubado. Ainda levaram despojos de guerra e trouxeram todas as esposas e filhos vivos. E algumas pessoas ainda disseram assim, alguns maus que estavam entre eles, a maioria, diziam assim: olha, a gente vai devolver as esposas, os filhos, porque são deles. Mas os despojos de guerra não, porque eles ficaram lá porque quiseram. Eles não conseguiram lutar junto com a gente. Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Davi ali representa nosso Senhor Jesus Cristo e os 400 que estavam com ele, os anjos de Deus. Muitas vezes, amados, a gente luta porque Deus mandou, até onde as nossas forças vai.
Mas quando a gente cansa, ele diz assim, o mais importante é vocês manterem a fé. Descansem. Aqueles 200 pararam, mas Davi disse, não, a vitória é do Senhor e todos os despojos, tudo que veio dessa guerra, eu vou dividir com todos igualmente. Jesus Cristo desceu, foi o Deus que se formou carne e ele está lutando com os seus anjos pela sua casa, pela sua família, por sua vida, por restituição na sua vida, daquilo que o inimigo levou. Aqueles inimigos invadiram sua casa, invadiram sua família, invadiram sua cidade e levou o seu filho para o mundo, levou sua esposa, levou finanças. É isso que está representando. E Jesus Cristo está dizendo, só aguenta até aqui, meu filho. Não pode descansar, mas guarde as minhas coisas. Vocês estão entendendo? Guarde a minha palavra. Continue descansando em mim. Tenha fé. E aí eu trago tudo de volta e te entrego. Muitas vezes a gente quer estar no meio daqueles que foi até o final, mas Deus sabe o limite de cada um. Lute até onde você puder. Faça a sua parte, mas quando não tiver mais o que fazer, gente, você já consagrou a Deus desde o início. Se você veio até aqui, Ele garante a sua vitória. Eu vou terminar com essa frase. Quer derrotar Satanás? Descanse no Senhor. É simples assim. A palavra vai dizer como derrotar Satanás. Submeta-se a Deus. Descanse nele. Resista ao diabo. E assim ele fugirá de vós. Amém? Tenham todos um ótimo dia. Ótimos dias de luta em sua vida. Confiando que o Senhor, que o que habita em ti, é muito maior do que o que habita no mundo. Até a próxima palavra, se Deus quiser. Se essa palavra falou ao seu coração, eu te peço, aliás, eu insisto, a gente não quer cliques para poder aparecer nas mídias sociais. A gente quer que a palavra de Deus atinja mais corações para serem fortalecidos no Senhor. Até a próxima palavra, se Deus quiser. Amém. Shalom.